Fala aí, galera. Nós aqui o negócio é no meio da rua mesmo, hein? Vixe, ó. Você tá doido? Ó o tira-gosto. Você tá doido, galera. No meio da rua, jogou o fogo aqui, ó. Aí jogou a brasa aí, ó. Ó o tira-gosto. Fogão a lenha. Nem um carvão, não. Chama na bota. Um coraçãozinho enversado aqui. Isso, tá doido. Fogão a lenha por fora. Você tá doido. E aí, vamos olhar aqui, né? Quase no ponto. Tá doido. E nós estamos por cá, hein? Você tá doido, graças a Deus, né, pai? Quinta, quintou? Quinta? Quarta? Quintou, você tá doido, ei. E o coração tá como? Assadinho, já tá no ponto já, hein? Você tá doido. Segura aqui, cara. Segura aí. Olha ver se tá no ponto. Quem? Entendeu? Uhum. Ei, vem aqui. Será que tá no ponto? Vou fazer o teste. Show, graças a Deus, né, pai? Nós estamos por cá. Forte abraço, galera. Cuidado, o coração tá como? Aí a rua. Aí vamos ver na rua. Aí de boa, papai. É no meio da rua mesmo. Vai pegar o carro cá. É no meio da rua. Valeu, galera. Forte abraço. Tchau, obrigado.